Temos companheiro aqui de moto. Chorão. Vamos da trilha. Dependendo do caminho sem motor, né? Costuma vir de moto. Vamos lá de bike. De barra aqui. É o que eu faço conhecer aquela trilha. Eu já postei no canal.
aqui em Interlagos, dar um giro. É plano, né? Planinho, soltar as pernas, mais 2 km para fechar. Que vamos.